Conhecendo o Bubu, o coelhinho sapeca Bubu caminhava pelo bosque, com suas orelhas balançando ao ritmo dos passinhos apressados. As folhas secas estalavam sob suas patinhas, enquanto ele seguia por uma trilha cheia de luzes filtradas pelos galhos altos. O sol já estava mais alto no céu, e pequenos feixes dourados se infiltravam entre as árvores, desenhando manchas de calor no chão. A cada passo, Bubu sentia o coração bater com mais vontade, como se algo estivesse para acontecer. Foi então que ouviu um som diferente. Um ploc, depois outro, ploc, ploc. Passou os dedinhos pela superfície colorida e percebeu que, de vez em quando, uma cor brilhava mais forte que as outras. As nuvens passavam devagar, desenhando formas que mudavam a cada minuto. Um castelo, um peixe, uma estrela. E por um instante, uma nuvem que parecia exatamente como o ovo diante dele. Como se de alguma forma ele tivesse sido escolhido para estar ali naquele momento. Se aproximou devagar, como quem não quer assustar um bichinho assustado. Como se tudo o que ele viveu até agora, os pulos, as flores, os caminhos, os cheiros e os amigos tivessem levado exatamente até aquele encontro. Come on, homeowner feliz. Vendido dentro. O ovo estava respondendo. Não com palavras, mas com energia, com presença. Como se entendesse o carinho, a atenção e a companhia que Bubu estava oferecendo. Com todo o concurso de gritos silenciosos da floresta, de um sapo que só cantava em mim, tão fina quanto um fio de cabelo, mas real. Bubu a viu e ficou paralisado. Você vai nascer? Perguntou baixinho. E da vez que tentou fazer um piquenique, mas uma família inteira, de formigas, resolveu participar sem convite. Era como se dissesse, estou quase pronto. Falta só um pouco mais. E Bubu, sentado ao lado dele, sentiu-se parte de algo mágico, profundo, inesquecível. A casca estava se abrindo com carinho, devagarzinho, como uma flor que desabrocha só quando sente que é o momento certo. Uma borboleta azul passou voando baixinho e pousou na ponta da orelha de Bubu, como se também quisesse assistir o que estava prestes a acontecer. Um estalinho leve, como quando uma semente se abre na terra, revelando um clarão por dentro. Não uma luz ofuscante, mas uma luz quente e gentil, como o sorriso de um amigo que você não vê há muito tempo. Tudo estava em paz, tudo estava pronto. Bubu sorriu e cochichou. Bem-vindo ao mundo. Eu sou o Bubu. Estou muito feliz que você chegou. E ali, no meio da luz suave, dormindo profundamente, estava uma criaturinha nunca antes vista. E Bubu, que tinha saído de casa naquela manhã sem saber o que encontrar. Descobriu uma espera pequena, com pelagem dourada como raios de sol e asinhas translúcidas nas costas, enrolada como um bebê em uma nuvem. Um ser entre um coelhinho e uma estrela, com um brilho que pulsava em sincronia com o mundo ao redor. E nesse instante, Bubu teve um pensamento. Será que esse ovo está esperando por mim? Não sabia bem o que dizer, então contou coisas simples. Sobre como acordou naquele dia, sobre sua mochila, sobre a cenoura que comeu no café da manhã. Bocejou sem querer, mas nem por isso parou de falar. Havia contado histórias, compartilhado alegrias, dado tempo, escutado o silêncio, esperado com paciência. E isso tinha sido a chave. Agora cantava baixinho uma musiquinha que sua mãe coelha costumava cantar quando ele era só um filhote. Mas daquela emoção boa que acontece quando você presencia algo bonito demais para caber só dentro do peito. Ele se ajoelhou devagar, observando a criaturinha abrir os olhos pela primeira vez, menos olhos grandes, luminosos, cheios de curiosidade e doçura. Uma canção sobre os sonhos que moram nas nuvens, sobre o vento que dança com as árvores e sobre os corações que se iluminam quando estão perto de algo bom. A melodia era simples, mas cheia de sentimento. E o mais impressionante, cada vez que ele terminava um verso, a rachadura no topo do ovo crescia um pouquinho. A luz dourada escorria pelos galhos como mel, criando sombras longas que dançavam no chão da clareira. Oh, Lotadeli! O ovo já não era só uma promessa, agora era uma presença viva, pulsante, uma companhia silenciosa, que respondia com calor e luz. Cada palavra, cada risada, cada lembrança compartilhada. Depois falou das flores que encontrou no caminho, do passarinho desafinado que tentou cantar ópera, da borboleta que pousou na ponta do seu nariz, e a cada frase, a casca do ovo parecia brilhar um pouco mais. Mas quanto mais ele olhava, era como se o ovo reconhecesse seu coração. Poem escorregou 3 vezes, ficou com o rabo preso num galho, levou um susto de uma coruja sonolenta e acabou caindo direto num monte de folhas. Mas riu tanto que nem se importou com os arranhões. No meio de uma clareira coberta de folhas amarelas,
Pemno Central. Se for de presente que você gosta, posso buscar mais. A floresta tá cheia de coisas bonitas. Havia um ovo enorme, completamente diferente de qualquer outro que ele já tivesse visto. Bubu parou de falar por um segundo, tentando entender. Era como se o ovo estivesse dizendo: continue. Um silêncio bom reinava na clareira, desses que enchem o peito e aquecem a alma. E ali, entre folhas que dançavam com o vento e a luz dourada do dia, Bubu soube, mesmo sem entender completamente, que aquele ovo mudaria tudo. Bubu continuava deitado ao lado do ovo, mas seus olhos estavam bem atentos. Ele notava cada detalhe nuance do brilho, cada respiração silenciosa daquela casca mágica, porque havia um segredo dentro dele. E esse segredo só poderia ser revelado por alguém que tivesse coragem, bondade e um coração cheio de alegria. Era um ovo colorido, todo pintado com faixas em tons de azul, verde, laranja e roxo, e ainda brilhava suavemente, como se tivesse sido banhado em estrelas líquidas. O mais curioso era que o ovo parecia... Bubu se aproximou com cuidado, como quem encontra um segredo muito valioso. Parou a poucos passos, abaixou-se e estendeu a patinha, tocando a casca com a pontinha dos dedos. Ele olhou ao redor. Nenhum sinal de outro animal, nenhum ninho, nenhuma pegada. Tinha listras douradas que cintilavam quando ele se mexia e pontinhos prateados que pareciam constelações dançando pela superfície. Mas, de quem você é? Murmurou Bubu, com o nariz encostando quase na casca. Não havia rachaduras, nem buracos, nem cheiro de nada estranho. Era uma promessa de descoberta, de algo novo, de uma aventura que ainda não havia começado de verdade. Ele começou a dar voltas ao redor do ovo, tentando entender. Você está esperando alguma coisa, né? Disse o coelhinho, franzindo a testa. Mas o quê? Um momento certo? Um som? Uma palavra mágica? Enquanto falava, o vento soprou levemente e uma flor lilás caiu bem aos pés de Bubu. Fechou os olhos por um instante, com as patinhas cruzadas sobre a barriga, sentindo a presença tranquila do ovo ao lado. O tempo passou devagar, naquela clareira encantada. O silêncio era preenchido apenas pelo canto distante dos passarinhos e pelo farfalhar leve das folhas ao redor. Foi um tremor sutil, quase imperceptível, mas Bubu sentiu. A luz ao redor da clareira pareceu mudar. Ficou mais dourada, mais morna, como se o próprio sol tivesse se inclinado para ver o que estava acontecendo. Então, numa mistura de empolgação e ternura, Bubu começou a falar. Ele se sentou outra vez, ajeitou-se confortavelmente ao lado do ovo e começou a contar a história da primeira vez que subiu em uma árvore. E ele continuou. Falou de quando conheceu uma tartaruga apressada. Sim, a apressada, que queria ser corredora. Com cada história, o brilho na casca aumentava. Cores mais vivas, pulsações mais intensas. Bubu olhou para a rachadura com ternura. Sabia que não adiantava forçar. Aquele ovo mágico precisava de algo especial, algo que não se podia pegar com as mãos. Então ele sorriu, fechou os olhos e disse: tudo bem, eu espero, não estou com pressa. Você vale a espera. E naquele momento, o ovo brilhou com todas as cores ao mesmo tempo, como uma estrela feita de arco-íris pulsando vida. E assim, com o coração batendo calmo, ele continuou ao lado do ovo, contando histórias, esperando. O céu começou a mudar de tom, tingindo-se de um laranja suave, enquanto o sol descia lentamente atrás das árvores. Não era uma rachadura assustadora, daquelas que anunciam quebra e fim. Era uma linha suave, feita de luz. O vento soprou devagar, levantando as folhas secas ao redor em um redemoinho silencioso. Bubu recuou um passo, mas com os olhos arregalados de encantamento. Vai acontecer. A casca se abriu em pétalas, como uma flor mística, revelando o que estava escondido no centro de toda aquela magia. A criatura o olhou como se já o conhecesse. Como se soubesse que aquele coelhinho de coração leve tinha sido a ponte entre o silêncio e a vida. A criatura se aproximou de Bubu, encostando seu rostinho no focinho dele. Era um gesto de confiança, de conexão. Lá no alto, o céu agora era um tapete de estrelas. E naquela clareira, iluminada pela luz do que nasceu da alegria,